procurar o Gabriel. Então, vim trazer um presente para ele. Eu fiquei sabendo que ele obedeceu direitinho esse ano, pai e a mãe. Ele foi um bom menino. É, Gabriel? Tá certo. Aí, ó. Tá muito certo. Legal, Gabriel. Olha, eu espero que tu faça bom proveito. Renato, lá vem. Bem bonitinho. Vem lá que eu tenho mais pistata que já falei aquele dia. Uhum. Lavei ela só. Que legal. Vamos ali ver ela ali, então, a nova? Vamos lá, vamos. Feliz Natal, boa tarde. Tudo bem, mãe? Aqui que mora a Emily? Né, Jaque? Olha só, cara! Nossa, aproximou! Olha lá, olha lá! Olha lá.